meus amigos, bem-vindos a mais um vídeo do canal Viajando Geral. Eu sou a Marta e hoje vai rolar a dança da vaguinha. Pois é. A dança da vaguinha, dança da vaguinha, dança da vaguinha. Vamos explicar essa história vaguinha. Já já. Dança da vaguinha, dança da vaguinha. Que rola? A gente chegou aqui em Avilés e tem uma área para autocaravana, Semana mas nós Santa, estamos no meio de um feriadão. Semana Santa, eles imaginam que será a melhor Semana Santa da... A Espanha tá se promovendo a isso, aqui essa região, essa cidade. E aqui onde nós estamos tem apenas 5 vagas específicas e exclusivas para motorhomes, para autocaravanas, para camper car. E por quê? É mais espaçosa, maior a vaga, mais tranquila. Tem um desenho no chão, é, né? Você pode parar nas outras áreas, mas você fica esmagado junto com outros carros ali, como o nosso amigo está esmagadinho ali, tá vendo? Dá para parar ali. Mas é óbvio que é muito mais confortável parar aqui. Então a gente tá muito feliz com isso. A gente chegou, tinha uma vaguinha e fizemos a dança da vaguinha. De 5 tinha uma esperando a gente no meio do feriadão? Ah, que delícia. Valeu. Bom, viemos caminhar aqui no centro de Avilés. Depois e olha que a gente encontrou ali, tinha montaditos, gente nem sabia. Sabia, ai, não mente. Não sabia, olha, não, ó. A gente sabia. O lugar é lindo, histórico, a gente vai mostrar. E hoje tem... Semana Santa, sábado, é o último dia dos festejos. Ressurreição, estamos aqui. Bora lá, bora lá, curtir. Fica aí, assiste. Vai ser bacana, legal. Aqui tem uma feirinha de exposições de trabalhos em cerâmica. Tem fornos ali, muito bacana, muito bonito o trabalho. Isso aqui provavelmente à noite deve ficar bombando. Então nós vamos vir à noite também, afinal de contas hoje tem festa. Eu não conheci nem nunca havia escutado o nome Avilés aqui nas Astúrias, mas estou grato de estar aqui, ainda bem que estou aqui agora. Vai dar o nome. E de repente mais uma igreja ou catedral. Tá aberta, vamos aproveitar para ir. Olha esse bar, que louco, que bacana, uma cidreria. A mesa lá em cima. Cara, que legal. Muito bacana, né? São barris. E a festa tá prestes a começar aqui, ó. É o último dia, hoje é sábado. Então... A ressurreição. É, a ressurreição. Como é que é, meu amor? A ressurreição. Estamos esperando começar a procissão. Chegando em Avilés, não tínhamos noção do tamanho da festa que nos esperava. Finalmente encontramos uma festa dos encapuzados. Foi um espetáculo inesquecível. Um verdadeiro show de cores, ritmo e muita fé.
Para nossa sorte, chegamos no dia do apogeu, o encontro das três irmandades, juntos em uma única fé, cada um com seu estilo, com suas cores, com suas crenças. Mas todos comemorando a ressurreição de Cristo. Mais uma festa que nos marcará para sempre. Que legal. Aqui hoje é o dia da festa El Bolo. É uma festa típica aqui onde os padrinhos compram ou pegam bolo e entregam para os seus afilhados. E aqui na igreja está tendo uma campanha, que com certeza ajuda a igreja também. É. Custa 5 euros, vem uma garrafa de vinho e um bolo que eu vou mostrar depois. Vamos comprar, claro. Agora mostra o que é. Olha lá, uma garrafa de vinho branco e um bolo para colaborar com ele, bolo da festa. Bem, bem, graças. Aqui é o Teatro Palácio Valdés, século 20. Que lindo, olha, 1920. O dia do El Bolo não é apenas vinho e bolo, mas sim a comemoração e a recordação da história de Astúrias. Mantendo suas tradições, cantam seus hinos, suas músicas, seus instrumentos, suas danças, sua cultura tão rica e tão bonita. Em um desfile singular, cada região, cada família passeia pelas ruas de Avilés, demonstrando a sua cultura, o seu passado, mostrando fartura, jogando doces para a população que os assiste. Uma mescla de passado e presente enchem as ruas de Avilés de música, cores e ritmos diferentes. Falando com a gata se esfregando no chão. Esta é a Chandra se esfregando no chão. Merece o quê? Olha lá, a criança catando bola no chão. Na festa, catando bola no chão. Presta atenção, eu vou comprar um saco de bala. É bala catada do chão. É. Por quê? Faz parte da tradição. Essa festa é boa. As crianças pegam. Festa tradicional, no dia de Páscoa. E se você não pegar a bala do chão, não dá sorte o resto do ano. Então eu peguei. Aí eu fico pensando naqueles 3 segundos. Ninguém respeitou a regra dos 3 segundos. Ah, sim. Covid geral. E aí, Xandrica? Também tem outra história, né? Vamos poder parar de se esfregar no chão? Hein? Porqueira mordilenta. Vai te catar, pai. Enche o saco. Eu tô tomando sol.
E olha que bacana, daqui a pouco começa aqui um show de canções típicas asturianas, com aquela gaita de fole. Não é, meu amor? E ele não fez a barba hoje, né, amor? Treinando pro Natal. Ele tá deixando a barba para ganhar uma grana extra no Natal. Só olha, tem até mais caramelo. Venir a quitarme el... Yo no quito nada. Lo que hay en España tiene los españoles. Oh, que dame un besito, dame un besín, chavalina. Que dame un besín, chavalina, por el carmín. Agora, um negócio que é pra orgulho, gente, um orgulho nacional, né? Do Brasil, com certeza. A gente no Brasil visitou vários lugares com isso que a gente vai mostrar agora, obras desse gênio, que Oscar é o Oscar Niemeyer. Olha, ele é que cara, é... esse é o cara. Centro Niemeyer, é um centro de exposições. Nós andamos quase o Brasil inteiro atrás das obras dele, a gente apaixonada e algumas Horizonte, pelo mundo também, Brasília, né? Rio de Janeiro, São Paulo. Foi muito Paulo. Legal, é. Vimos outras em outros lugares e aqui não esperava, não. É. E olha vamos só que fotografar para vocês verem uma que linda. Você, que obra de arte, né? Esse cara é um gênio, né? Tá no Guinness, são esse ano 5 mil quilômetros. 5 quilômetros. 5 mil quilômetros, aqui até a China. A primeira da China é menor. É não, assim, peraí, deixa eu falar. Eles ficaram 2 anos sem poder fazer por conta da pandemia. Ah, é, e agora eles fizeram e estamos aqui. É assim, eles fazem a. Chama Comendo em La Calle. É. Põe essas cadeiras, essas mesas só no aluguel. De mesas e cadeiras foi mais de 50 mil euros. É, sim. Para você não traz a sua comida ou compra nos restaurantes, ou compra nos bares, nas tascas e come na rua. Como se fosse um grande almoço em família. É, muito legal. Nas principais avenidas tem essas mesas gigantescas. Está começando agora, meio de meio, começa daqui para frente. Mas é um momento de se sociabilizar, um come comida do outro. Não sei se calhar, come, come assim. Comida de eu ninguém, não vou comer de ninguém porque eu sou vegetariano, sei quem pôs carne. Eu vou trazer a minha ou vou no montadinho, não sei. Bom, a gente vai mostrar um pouco dessa festa aí durante o dia pra vocês, porque a gente vai tentar se divertir. E a Marta gente... vai roubar pudim do prato dos outros. Já pegou bala no chão ontem, é terrível o negócio aqui. E a gente nem sabe... Como é que funciona o esquema. É. Se estende por toda a cidade. E todos os restaurantes entram na brincadeira, colocam suas mesas para fora. É uma festa. Cada um faz da sua maneira o seu almoço em família. A Avilés é uma grande família. E essa aqui quer aparecer no vídeo? Pois não, senhora.
Tá aqui, eu tô gravando para um canal extremamente importante, conhecido mundialmente. Não, aqui é o canal Viajando Geral, da Marta e do Mauro, que mostra um casal fantástico, inteligentíssimo, criativo, divertido, viajando pela Europa de motorhome. E nós estamos aqui gravando o Guinness, que aqui vai ter mais gente do que você possa imaginar. Então, sai da frente. A chata do... Sai daí, minha senhora. E, gente, de fato, eles tomam muita sidra mesmo aqui, mas muita. E engraçado é que a maneira de colocar sidra derruba quase metade no chão. Isso não serviria pra mim, pro Mauro. Eles não bebem tanto assim, metade vai pro chão. É porque tem que pôr alto. Eu vou ver se eu consigo filmar alguém pondo sidra pra vocês verem, que legal. Bom, e curtindo a nossa comida na rua, nada mais justo do que escolher nosso restaurante predileto. Os caras têm que patrocinar a gente, né? É. Nós não trouxemos comida nem nada, e assim, tem muita coisa, muita opção, vários bares e restaurantes que servem suas comidas, e a gente foi ali, pediu, comprou, pagou. Mas na verdade a maioria traz de casa. Muita gente bebe no bar. É. Então senta nas mesas reservadas. Compra caixas bar, de sidra. É, né? Nossa, impressionante. Joga metade fora, porque você viu como é que serve. E... Não viu ainda, você conseguiu pegar? Tem várias vezes, mostrei, eles pegam a garrafa, joga de lá de cima, bota o copo lá no chão, o que cai dentro do copo é deles. Então esse ato de colocar chamadez canciar, é a forma que eles servem a sidra aqui nas Astúrias. Legal, bacana. E tomam o que serve no copo, ó. Bebe, serve um pouquinho só, tomam e acabou. Perfeito, olha lá. E lá vai mais um. Muito legal. E vem caixas assim, ó, garrafas e garrafas. Depois que acaba a festa, vem a parte da organização desmontando tudo. E guardando mesas e cadeiras. Limpando depois, né, o lixo que ficou. Assim se faz uma festa organizada. E a festa do desfile continua. Vem a galera lá, e vem de lá, e vem os carros alegóricos lá atrás. E eles vêm jogando balas, eles vêm jogando balinhas pra gente, ó. Gente, mas foi muito legal. Nós aqui, todos juntos, reunidos. Ninguém quer ir embora da... Acabou, mas ninguém quer ir embora. A galera jogando sidra fora, tomando suco de maçã. Todo mundo junto. Foi muito legal. Nossa, tá garoando. Mas nós estamos aqui. Nós estamos aqui, ninguém quer ir embora. A festa é longa, comprida, legal, bacana. E olha, parece piada, né? Mas é a nossa frase, lugar certo, hora certa. Como a gente não tem pressa, chega no lugar, vê o calendário, a gente vai seguindo as festas. Porque assim, é uma vez por ano, e fazia 2 anos que não tinha festa, então que sorte a nossa, né? Criança feliz, ó. O pessoal no desfile joga balinhas, caramelos. E adivinha quem enchia a mão? A criança. É que você pede, ela te dá, e elas me deram um monte, depois uma senhorinha ainda me ajudava a achar. Elas dão e jogam, saem jogando, é uma festa. É. E aí, a criança aí se encheu de caramelo. Hoje estava vazio. É, meu amigo. Ontem eu não consegui pegar quase nada, peguei 17 só.
Mas hoje estava vazio. É. Aí... Nem todo português vai comprar caramelos em Badajoz. Alguém vem ganhando. Essa portuguesa aqui veio pegar caramelo nas Astúrias. Aí, Cissê, tá fazendo o que aqui? Porque vou mudar, pai. Depois de 3 dias agitadíssimos de festa e 3 noites super tranquilas, é hora de partir. É isso aí. Você gosta desse tipo de canal? Se inscreve, ativa o sininho. Um beijo, fui. E nós vamos para Gijón, que será a nossa última parada. Não é Gijón. É Rihon. Ah, desculpa. E nós vamos para Rihon, que é a última parada aqui das Astúrias. Das Astúrias. Principado de Astúrias. Lugar cheio de principícios.